Argentina, Brasil, Chile, Paraguai e Uruguai. Os países do Cone Sul possuem realidades econômicas diferentes, mas quando se fala de mulheres e mercado de trabalho, elas se tornam semelhantes. Nesses países, as mulheres ocupam empregos precários, recebem salários mais baixos do que os dos homens e trabalham na informalidade. Além da desvalorização no mercado de trabalho, elas sentem todos os dias os efeitos da dupla jornada. Em geral, as trabalhadoras conciliam a vida profissional com os cuidados familiares e domésticos. Segundo a Comissão Econômica para América Latina e Caribe, CEPAL, a taxa de participação dos homens na população economicamente ativa na América Latina é de 78%. Já a participação das mulheres é de apenas 52%. E para as afrodescendentes, indígenas e trabalhadoras rurais, a situação é ainda pior. São as principais excluídas no mercado de trabalho e das políticas de proteção social. A TV Brasil Internacional, numa parceria com a ONU Mulheres, entidade das Nações Unidas para a Igualdade de Gênero e o Empoderamento das Mulheres, percorreu os países do Cone Sul. E o resultado dessa viagem é o que você vê agora. Começamos pelo Chile, onde, apesar do desenvolvimento econômico e social, a participação feminina na economia está entre as mais baixas da América Latina. Entre a Cordilheira dos Andes e o Oceano Pacífico está o Chile. O país, de território comprido e estreito, é um dos mais ricos da América Latina e Caribe. Um dos pilares dessa próspera economia é a exportação de frutas, setor que o Chile lidera em todo o Hemisfério Sul. Mas como vivem as mulheres que trabalham nas colheitas? Viemos conhecer um pouco da realidade das chamadas temporeiras e de outras profissionais chilenas. Aqui na Associação Nacional de Mulheres Rurais e Indígenas do Chile, as dirigentes explicam que o trabalho temporário nas colheitas foi uma oportunidade que surgiu nos anos 80 para as indígenas, mulheres pobres da zona urbana e para as mulheres que ajudavam os maridos no campo, mas não tinham direito à remuneração. Mas as temporeiras não têm contrato assinado e são submetidas a longas jornadas expostas ao sol, aos pesticidas, a baixos salários e ao preconceito. Aqui pode fazer o mesmo trabalho a mulher, mas o homem ganha mais e a mulher menos. Uma mulher indígena vai ser discriminada porque por só ser com rasgo indígena. Outra atividade informal que emprega mulheres é a produção de algas para exportação. Após o terremoto e o tsunami de fevereiro de 2010, mais mulheres foram recrutadas para ajudar a reerguer a economia de cidades que vivem da colheita de algas e da pesca. Partiendo por levantar a tu esposo que estaba en el suelo, sin casa, sin herramientas de trabajo, sin nada. Com o apoio da ONU Mulheres, a população feminina das áreas atingidas pelo tremor também aprendeu a fazer pães e massas em fornos de barro para complementar a renda familiar. Na casa dessa família, as mulheres são padeiras, produtoras de algas, cuidadoras das crianças, guerreiras de todas as idades. No Chile, assim como em outros países do Cone Sul, os esforços de governo, a ajuda internacional e a atuação da sociedade civil ainda são insuficientes para a inserção da mulher no mercado de trabalho e para a superação das questões de gênero. Que é um país com importante crescimento econômico, uma população em economia formal muito mais alta que em países vecinos. Y sin embargo, es todavía el país con la participación económica femenina más baja de América Latina. As desigualdades são visíveis quando o assunto é, por exemplo, a qualidade do emprego. Assim como as trabalhadoras dos demais países do Cone Sul, as mulheres chilenas estão nos piores empregos. 40% se concentram no setor de serviços. Não estamos falando de serviços tecnológicos, informáticos de punta, sino que estamos falando de serviços domésticos, restaurantes, aseo, limpieza. Na região, os homens ganham 20% a mais para desempenhar atividades idênticas às exercidas pelas mulheres. Houve melhora, porque há 10 anos, a média do Cone Sul era de 30%. Mas nos níveis de escolaridade mais altos, a diferença salarial de 30% se mantém. Nosso país promulgou uma lei para garantizar a igualdade de salário entre homens e mulheres. Estamos trabalhando em difundir esta lei e que as mulheres sepan e conozcan a obrigação da empresa. Outra discriminação de gênero denunciada no país se refere à reforma previdenciária de 1981.
Especialistas do Centro de Estudo Nacional de Desenvolvimento Econômico e Alternativo, apoiados pela ONU Mulheres, constataram que no novo sistema de aposentadoria, as mulheres recebem 32% menos que os homens. As mulheres têm uma taxa de expectativa de vida maior que a dos homens, por lo tanto, seu fundo, e además, as mulheres se jubilam 5 anos antes que os homens, aos 60 anos, e isso significa que seu fundo acumulado tiene que rendirles para una mayor cantidad de años al momento de jubilarse. O Judiciário do Chile já recebeu os primeiros processos por discriminação na aposentadoria, apresentados por professoras. Verônica Monsalve é uma delas. Além do problema de ganhar uma pensão menor, ela acrescenta que apesar das mulheres representarem 72% do corpo docente do país, elas não crescem na carreira. Sin embargo, esa proporcionalidad no se da en el acceso a los cargos, sobre todo a los cargos docentes superiores o a las posibilidades de tener un magíster o un doctorado o un diplomado. Para que as chilenas alcancem os postos mais altos de trabalho ou mesmo se insiram no mercado profissional, é preciso que os homens entendam que as tarefas do lar são também responsabilidade deles. O governo está investindo nessa conscientização em um programa gratuito de cuidado infantil e em ações complementares. Entregamos toda a base de saúde que necessita, tanto na reparação dental, que é um tema tremendamente relevante, para que as mulheres podamos sair ao trabalho. O Chile se destaca em relação aos vizinhos por ter um número maior de mulheres no mercado formal. Esse diferencial tem atraído imigrantes, como a peruana Rosa. O contrato de trabalho está para todos, ou seja, isso eu creio é fundamental. Jocelyn tem um alto nível de escolaridade, mas não encontrava emprego na Colômbia. Ela acredita que há discriminação contra as mulheres negras no mundo inteiro. Na capital chilena, Santiago, finalmente conseguiu se inserir no mercado de trabalho. Pero nosotros nos estamos atreviendo a cualquier trabajo. Se ha dado el caso de que ya hay mineras, aquí en Chile no se daba eso, pero sí ya hay taxistas. É bastante comum ver policiais femininas em ação nas ruas de Santiago. Carla, por exemplo, já é subtenente. Para mim é um orgulho ser oficial mulher de carabineiro. E sim, antes eram solamente homens. Apesar do ingresso de mulheres em profissões tradicionalmente masculinas, apenas 5% chegam aos cargos de maior responsabilidade nas empresas chilenas. A média dos outros países da América Latina é de 19%. Soledad é uma exceção. Formada em engenharia industrial, ela é a gerente geral do Banco Estado Microempresas e lidera uma equipe de mais de 1000 pessoas. É casada e tem 2 filhas. E às vezes é difícil estar no mundo do nível executivo e não cair na trampa de ponerte uma mulher dura, assim como meia masculinizada, para ser aceitada. Eu me niego a isso. Não?